Reza uma velha lenda que fez fuzil nesta terra um casal que a tradição cognominou de Famelião Mota. Famelião e a respectiva consorte aproveitavam inteligentemente aquele ponto obrigatório de passagem para explorar a fadiga dos caminhantes que repousavam na sua tenda. Os tempos mudam. A velha estação de serviço dos nossos avós Famelhões está completamente transformada. Logo de manhã cedo, os famaleõezinhos esperam ansiosos pelos primeiros viajantes. Cinco litros, bem medidos. É dos 100 à hora. O carro e o dono são ambos do último modelo. 6 cilindros, 40 cavalos. Ora, de bom dia. O senhor do cavalo elucida ao senhor do automóvel. Hoje já se não vem a Famalicão só para meter gasolina. Aqui estão convidados meus. Senhor fulano, senhor Beltrano, muito prazer, muito gosto. Como ia dizendo, Famalicão de hoje é bem diferente. Tornou-se um centro de comunicações entre as principais vilas e cidades do norte do país. Forasteiros que diariamente chegam animam o movimento das alegres e pitorescas ruas da vila. Todos os acontecimentos são registados nos importantes jornais da terra. Eis a nova Avenida da República, o Hospital da Misericórdia e o belo edifício da Câmara Municipal. Diante deste, ergue-se o monumento a Camilo Castelo Branco. Camilo viveu grande parte da sua vida em São Miguel de Seio. Seu filho Jorge plantou esta acácia à sombra da qual seu pai escreveu algumas famosas páginas. Mais tarde, Jorge endoideceu. Pegou fogo à casa e as chamas implacáveis não pouparam a árvore que o glorioso mestre tanto amou. Hoje esta casa é visitada pelos seus admiradores e conhecida pelo Museu Camiliano. Aqui compôs Camilo algumas das suas obras. Eis o seu leito. E um móvel. Nesta cadeira, a 1 de junho de 1890, pelas 3 horas e um quarto, Camilo, cego e desesperado, com um tiro,
matou-se. Enquadrado neste ambiente poético do século passado, vemos um velho solar, o solar do Visconde Pindela, por onde passaram figuras como Herculano, Peça de Queiroz, Ramalho Ortigão e outros. Mas Famalicão não vive apenas de recordações românticas. Famalicão modernizou-se, Famalicão progride. É hoje um meio industrial dos mais importantes do país. As suas fábricas são inúmeras, espalham-se por toda a parte. Entre outras, três indústrias são particularmente curiosas. Eis a primeira. Fiação e tecidos Silva Pereira. Querem saber como se prepara o fio e se faz o tecido de algodão? Primeiramente é lançada a rama nesta máquina. Aqui, forma uma pasta que se transforma num fio grosso e que depois de passar pelos torcedores, fica quase tão fino como o cabelo. Todos estes fios são agora paralelamente dispostos neste rolo que, uma vez passado para o tear, forma uma teia cuja laboriosa aranha é o tecelão. Eis alguns dos artigos fabricados. Querem que desdobre uma destas peças? Não? Vamos ver agora como se fabrica o botão. Mas não é o botão de rosa nem o botão de campainha. É o botão. O botão propriamente dito com que todos nós nos habituamos. Há duas espécies de matérias-primas empregadas. A galalite e a castanha de corozo. O corozo é cortado em rodelas e passando para esta máquina sai já na forma definitiva. São então feitos os furos e polidos nestes cilindros. Vamos agora ao botão de galalite. São furadas as chapas no tamanho e na forma do botão que se deseja. Este botão é polido de maneira diferente. A venda anual de botões no país é de 100 mil quilos, na importância de 10 milhões de escudos. Finalmente vamos à última das três fábricas, a única na Península. Fábrica de relógios, a Boa Reguladora. Nem as mãos hábeis das operárias mais cuidadosas, nem a experiência das mais antigas podem satisfazer a exigência do fabrico do relógio moderno,
cujas peças são uma aparelhagem inteiramente mecânica, pode executar com perfeição. O fabrico do relógio requer cuidados minuciosos no seu acabamento e afinação. Na secção de marcenaria, são preparadas as caixas que mais tarde transformarão as máquinas em bonitos relógios. Hora exata. Já irá acertar o seu relógio. Mas o tempo e o progresso não absorveram o pitoresco desta linda terra. O que de mais característico, o que de mais regional havia em Famalicão, ficou. São as suas vindimas, as suas malhadas e as suas grandes feiras. Thank you.
Atenção, atenção! É entrar, é entrar! Quem não tem cabeça não paga nada e quem a tem não paga também. As grandes feiras de Famalicão são de graça. Só pagam o que compram. Só compram o que querem e só querem o que gostam. É entrar, é entrar, é ver, é ver. As grandes feiras têm tudo. Toca a comprar, toca a escolher. Nesta grande praça realizam-se as feiras mais importantes do norte do país. De tudo se encontra aqui. Centenas, centenas, milhares de cabeças de gado estão expostas neste grande largo, onde os negócios atingem, por vezes, somas consideráveis. Ah, um bebê mais lindo da sua mãe. Dê cá beijinhos à sua mãe. Dê cá beijinhos. Na venda das bestas fazem-se, como é natural, negócios bestiais. Este cavalo exibe o seu cigano, ou, quer dizer, este cigano exibe o seu cavalo por entre o costume, como aqui é de multidão, ou por entre a multidão, como aqui é de uso e costume. Agora temos aqui as louças. Um lindo casal de namorados, o senhor gordo que serve de mealheiro, como está, Vossa Excelência, o Santo Antoninho lá do Bonfim, e aqui há gato. O tem tudo, tudo tem esta feira, até mobílias ao ar livre, camas, cadeiras, mesas, utensílios de cozinha, botas, botas, mais botas, botas e chapéus. Desde os pés até à cabeça, aqui não falta nada. Grandes negócios são aqui tratados com alarido, entusiasmo e, principalmente, muitos gestos. Ah, não queria mais nada. Ah, lambão. Um, dois, três, cinco contos de reis. Tanto dinheiro. E enquanto aqui procuram realizar as suas compras, bem, noutros pontos da feira procuram o divertimento e a distração. Vai! Os charlatães imaginam sempre novos truques para chamar a atenção e o que é facto é que têm sempre casas à cunha. Oh, a sua coruja, chapéus há muitos. O fotógrafo é a nota mais pitoresca das feiras. Atenção, vou focar. Muito bem. Façam favor, olhar aqui. Um momento, quietinhos, sim? Quietos, olha o passarinho. Um, dois, três, já está, muito obrigado.
Joaquim, António, Teresa, Sebastião. Ai, como é diferente o amor em Famalicão. Este mais prosaico prefere refrescar o calor da sua paixão com uma boa melancia. Chama-lhe burro. E à tardinha, todos voltam para os casais. Um, com as coisas que comprar. Outros, menos felizes, com as coisas que não venderam. Aqui tem Vila Nova de Famalicão e o seu concelho. Como acabam de ver, não basta passar pela rua principal. É preciso demorar-se um pouco, como outrora fez o nosso velho Famalião Mota. Este também vai, vai. E lá vão os dois. Bye, bye.